Pessoal, hoje é o aniversário do nosso amigão, do Homem-Aranha! É, se você gosta do Homem-Aranha, já deixa muito like nesse vídeo, porque ele merece. Ele já veio várias vezes. Muitas vezes aqui em casa. Você já viu o Homem-Aranha aqui em casa? Coloca aqui nos comentários. Eu também. Eu já. A Lívia já brincou de esconde-esconde com o Homem-Aranha. A Lara também. Já foram na cabaninha, já foram no pula-pula. Então hoje a gente decidiu fazer uma festa linda pra ele. Olha só, pessoal. Tem docinho, tem pastel. Quem gosta de pastel? Tem coxinha, casadinho, brigadeiro. Eu gosto. E esse bolo, gente, eu fiz especialmente. Gente, vocês sabem que ele é guloso? Ele sempre ataca a geladeira, né, Lívia? Uma vez ele pegou um pote de... brigadeiro gigante? Foi mesmo. Comeu. E comeu tudo, tava pessoal. Tava na geladeira. Verdade? Ele tava com muita fome, né, mãe? Muita fome, igual eu tô agora, Leni. Eu também. Pessoal, eu vou apagar a luz e agora a gente vai ficar só ouvindo pra ver se o Homem-Aranha já tá chegando. Combinado, meninas? Vou lhe apagar. Gente, olha o chapeuzinho do Homem-Aranha. Vamos, Lili, vamos que ele tá chegando, Lili. Ai, ai, ai. Isso, Lara, vem. Ai, agora é ele, ó. Escuta. Pessoal, ele tá chegando. Gente, olha só, eu comprei isso aqui. Quando ele chegar, eu vou estourar. A porta abriu. Eu até esqueci de estourar. Vamos estourar? Feliz aniversário!
salgadinho, marshmallow. Mãe, ele quer pastel. Pode comer ele. Vamos lá? E esse bolo, Homem-Aranha, foi o que eu fiz. Homem-Aranha. Ah, é pra gente, não, Homem-Aranha. Não é inteiro pra ti. E os balões, ó, quem colocou foi a Lara. Ele acha graça comer, né? Fala assim. Agora é Lívia. Ele fala obrigada, Lívia. Agora é Lívia, mãe. Agora o pedaço de bolo é pra Lívia. Homem-Aranha, a Lívia tá pensando, como é que tu come com essa máscara? Lívia, dá teu prato. Ih, tem um furinho ali, Lívia, olha. Deixa aquele like e a gente se vê no próximo. Tchau, tchau!